peça de favorito. President to lay there. I think it's a lot of time. We can be the Okadugging Iron later. Sing your squad, ma'am. Really later. I see it. Papa Antona Lapina. School lama dah lain ni, kau jika. Hi, good morning. President, saya ngai leh. My program, loi tu ini lisi biasa. Kau schedule foreign cakap tu, bukak tu, mayam je. Loi tu thoga. Mexico ada Nobel Prize pangkibat singgi Nobel Summit tau iko. Mexico ada tu, mai cancel tau leh satria. Video conference tu, nang angan ni ana. Bila ini lepu ya, terus. President, nuen nuen caw leh. Aish, kai deh sing boi. Permite que emana lengan figa seu moito. Dia todo. Excelentíssimo presidente da República de Timor-Leste, doutora Muzorta. Excelentíssima ministra da Educação de Timor-Leste, doutora Dulce de Jesus Soares. Lissipria Kanguzang, jovem ativista ambiental da Índia e nossa convidada de honra.
representante da senhora embaixadora de Portugal em Dili, Dr. Guilherme Araújo, coordenadores gerais do projeto CAPE, Dr. Roger Soares e Dra. Lina Vicente, minhas senhoras e meus senhores. Good morning, everyone. His Excellency, the President of the Republic of Timor-Leste, Dr. Ramos Horta. Her Excellency, the Minister of Education of Timor-Leste, Dra. Dulce de Jesus Soares. Licipia Kangujan, young environmental activist from India and our guest of honor. Representative of the Ambassador of Portugal in Dili, Dr. Guilherme Araújo. General Coordinators of the CAFE project, Dr. Roger Soares and Dr. Lina Vicente. Ladies and gentlemen. E com imenso prazer e honra que damos início a esta cerimônia, que celebra o compromisso com a educação, o meio ambiente e o futuro sustentável de Timor-Leste. A presença de todos aqui hoje é um testemunho do nosso compromisso coletivo e é inspirar e capacitar a nossa juventude para um futuro. Empowering our youth for a better future. Este evento é um marco significativo para a nossa comunidade escolar, onde temos a oportunidade de aprender e refletir sobre o nosso papel na proteção do planeta. Obrigada a todos por estarem aqui e por apoiarem esta causa tão nobre. This event is a significant milestone for our school community, providing us with the opportunity to learn and reflect on... Eu brinquei, eu disse, eu vou dizer ao secretário-geral da ONU para convidar a Licipria para assessora lá em Nova York. Mas não conhecia ainda. Então ela depois viu a minha página no Facebook e me contactou. É a segunda vez que vem a Timor-Leste. Veio em maio de 2022 para minha inauguração como presidente. E já foi recebida por sua santidade, Papa Francisco, 3 vezes. Recebido pelo secretário-geral, participou em COPs, né, COP28, em Dubai, participou também em Marrakech, no Egito. Ora, eu nomeei a Licipria oficialmente enviada especial do presidente da República de Timor para climate change, Sustainable Development e Paz. Então, ela é enviada especial, embaixadora de boa vontade. Portanto, não é... Ela agora só tem 12 anos, mas eu às vezes eu sento, ouço ela falar, parece uma pessoa de 30, 40 anos a falar. Com maturidade, com profundidade, etc. Portanto, ela está a construir um edifício na terra dela, dedicada a mim, como Centro Ramos Horta para a Paz. É 4 andares. Qualquer dia depois eu vou lá inaugurar. Índia é um país muito importante. Agora é o primeiro no mundo em termos de população. 1.500.000.000. Há pouco tempo a presidenta da Índia veio a Timor. Portanto, só para... Ela traz algumas ajudas para estudantes, para escolas, o projetor, material escolar, desportivo, mas, claro, veio de avião, não pode trazer muita coisa, mas não é, por exemplo, só agora, né? Uma vez só, não, agora ela volta depois, quando voltar, vai fazer campanha para mandar regularmente, sempre, material que escolas jovens precisarem. Portanto, é só isso que eu que queria falar. Perceberam todos? Sim. E minha portuguesa, né? Portuguesa, não sabemos. Mota
Meraka, Motokomoro Meraka. Tudo falam bem? Sim. Sim, senhor, com confiança. Elisipri, I just did, you know, I don't need to do a translation of what I said. You heard me already. I was just explaining who you are briefly. Twirnia, né? Follower, né? E a mídia social, mais de 1 milhão. Nessa quase população Timor-Toma, mas que bem, follow-nia. Então, mas, né?